com Pedro Duran. Pedro, como prometido, a gente volta a esse assunto aqui no Novo Dia para falar sobre furto e roubo em São Paulo. Esse número cresceu 18% nos 4 primeiros meses de 2024, na comparação com o mesmo período do ano passado. Essa alta que a gente fala aqui, ela aconteceu em bairros da zona leste da capital paulista. E por que a gente volta a esse assunto? Com o Pedro Duran, ontem comentávamos sobre alguns casos de roubo que aconteceram na zona leste, casos impressionantes. Um deles foi esse aqui, Pedro. Quando os assaltantes armados, eles pedem o celular desses homens, levam também relógio, aliança, e no momento em que ele pega o celular das vítimas, ele pede a senha para desbloquear o aparelho e ter acesso. É isso, Carol. São dois casos que a gente mostrou ontem que aconteceram no Jardim Anália Franco e no Tatuapé, regiões de alto padrão, na zona leste de São Paulo. As pessoas que, obviamente, não conhecem São Paulo têm a impressão de que a zona leste é uma área mais pobre da cidade, mas essa não é a realidade de muitos locais como este aqui, né? No Jardim Anália Franco e no Tatuapé, há condomínios de alto padrão, de fato, onde as pessoas têm uma vida exatamente igual à de outros bairros mais conhecidos como sendo regiões mais ricas da cidade. E ontem eu me debrucei nas planilhas, nos dados da Secretaria de Segurança Pública para poder entender qual era o movimento que a gente estava assistindo do ponto de vista das estatísticas na segurança pública em alguns dos bairros da Zona Leste de São Paulo. Então eu fiz uma comparação dos 4 primeiros meses deste ano com os 4 primeiros meses do ano passado, para tentar identificar qual foi a mudança na curva da criminalidade. E o que eu descobri foi que tanto roubos quanto furtos subiram em três bairros, numa estatística somada que dá 18% de alta. E quais são esses bairros? São Miguel Paulista, que é um dos maiores bairros da Zona Leste de São Paulo, Guaianazes e Itaquera, que é o maior bairro da Zona Leste de São Paulo. Então, isso ajuda a gente a perceber que, de fato, há ondas, manchas de calor, de criminalidade, que têm se intensificado nesta região da cidade de São Paulo. Esse levantamento que eu fiz, eu levei em consideração 10 bairros da Zona Leste e em 7 deles os furtos, especialmente os furtos, aliás, em 6 deles os furtos sobem, nesses 3 e mais outros 3. Em apenas 3 bairros os roubos sobem. Então a gente percebe que, em geral, há um combate a roubos e furtos que tem dado certo na cidade de São Paulo. Os dados estatísticos de todo o município de São Paulo mostram queda, no geral, de roubos e Ou furtos. seja, na Zona Leste, nesses bairros, os números vão na contramão da realidade da cidade. Exatamente. O que a gente percebe nestes locais é um aumento da criminalidade, um aumento de roubos e furtos. Aí a estatística não considera os veículos, né, que eles são apartados desse dado, mas a gente consegue perceber que há ali uma movimentação da criminalidade avançando em bairros importantes da Zona Leste, bastante populosos, né, Carol? Pois é, mais uma imagem aqui que chama atenção. Foi durante o fim de semana, ontem falamos sobre esse assunto aqui com o Pedro Duran, que foi em busca desses dados que trazem a realidade da Zona Leste da capital paulista. Esse foi um dos roubos registrados durante o fim de semana, quando três homens armados, eles roubam os celulares dessas vítimas e também levam alguns pertences. E aí o momento, então, em que um deles entrega a aliança para esse homem armado, esse criminoso. Só para pontuar, Carol, ainda tiveram um aumento no registro de furtos as delegacias que atendem os bairros do Tatuapé, Vila Carrão e Ermelino Matarazzo. Tatuapé, que é um dos bairros que a gente está falando aqui. Obrigada, Pedro. Valeu, Carol. Até já.